Olá, crianças! Meu nome é Lilian, eu sou professora de crianças da Primeira Igreja Brasileira Batista de Austin. E como, por causa do coronavírus, né, o governo decidiu que as igrejas devem estar fechadas nesse período, a gente vai continuar por aqui, se encontrando, tendo nossas aulas online, não é? A semana passada, a gente aprendeu sobre um sentimento, um feeling. Qual que era esse sentimento? Quem que lembra? O que que era? Exatamente. A semana passada a gente aprendeu sobre o medo, né? Como é que a gente pode usar a fé para vencer o medo? E hoje a gente vai continuar falando sobre as nossas emoções, os nossos feelings. A gente vai aprender hoje sobre um grande sentimento. Quem sabe qual é? Hoje a gente vai falar sobre a raiva, angry. E aí é muito importante, quando a gente vai falar sobre raiva, a gente lembrar, sabe do quê? Da grande misericórdia de Deus, the mercy of God. E a gente vai começar pelo nosso verso do dia. O verso do dia de hoje, ele está em Salmos 92. Senhor, quero dar-te graças de todo o coração e falar de todas as suas maravilhas. Em ti quero alegrar-me e exultar e cantar louvores ao teu nome. I will be glad and full of joy because of you. Most High God, I will sing the praises of your name. Esse é o verso de hoje. E ele vai nos ajudar a gente a domar as nossas emoções, né? Ele vai nos ajudar, esse salmo ele vai nos ajudar a gente treinar usando sentimentos opostos, né? Exultando, se alegrando, né? Cantando louvores ao nosso Deus. Então vamos repetir o nosso verso? I will be glad and full of joy because of you. Most High God, I will sing the praises of your name. Good job, crianças. Então, vocês treinam o verso em casa, memoriza, porque ele vai ajudar muito a gente a controlar as nossas emoções, tá bom? E a nossa mensagem de hoje, ela se encontra na Bíblia, no livro de Êxodos 17, 1 to 7, Êxodos 17, 1 a 7. É uma história que fala de quando Moisés, ele estava trazendo o povo, né, tirando o povo do Egito. Mas para introduzir, eu quero lembrar uma outra historinha com vocês. Quem aqui conhece o filme How to Train Your Dragon, né? Em português, eu acho que o nome deve ser Como Treinar o Seu Dragão. Vocês já ouviram? Já leram esses livros? Ele é muito famoso, né? Principalmente na idade de vocês. Normalmente os professores pedem para vocês lerem na escola. E tem os filmes que são muito legais para vocês assistirem também. Então vocês devem todos conhecer essas histórias. E são livros maravilhosos mesmo. Eles falam de um lugar mágico em que vikings e dragões, eles precisam aprender a conviver juntos. E tudo isso graças à criatividade e à coragem de um garoto super esperto chamado Hiccup. Em vez de ver dragões como seus inimigos, né, ter medo deles, Hiccup, ele via os dragões como seus possíveis aliados, né? Aqueles que poderiam ajudá-los nas batalhas. E aí ele descobre que ele podia, sabe o quê? Treinar os dragões. É, exatamente. E aí ele compartilha essas experiências, né? E um vai aprendendo com o outro, ele vai aprendendo com o dragão. E o dragão vai aprendendo com ele conforme ele vai sendo treinado. É uma história super interessante. Mas por mais empolgante, legais que sejam esses livros, os filmes, e que sejam inspiradores também, né? A história de Hiccup, eu me pergunto, quantas
Quantos de vocês gostariam de treinar um dragão? Fala pra mim. Se você tivesse uma oportunidade de treinar um dragão de 30 pés de altura, bem grandão, com duas cabeças, e fosse voador e cuspisse fogo, com dentes enormes, afiados, com unhas grandes. E aí? Será que você seria corajoso o suficiente para treiná-lo? Ou você ia ficar com medo? Pois é, se você disse que você seria corajoso, ou então, se você disse, ah, eu não teria coragem, não, eu ia ficar com medo do dragão. Imagina que eu vou enfrentar um dragão enorme. Não se preocupa. Sabe por quê? Porque no mundo de hoje, os dragões não existem. Pode ficar tranquilo, não é mesmo? Mas Deus tem um desafio muito grande para todos nós. E é um desafio um pouco semelhante como treinar um dragão grande, selvagem. Sabe o que é que Deus quer que a gente treine? Ele quer que a gente treine, que a gente dome, controle as nossas emoções. Pois é. E desde que você era bem pequenininho, eu também, quando bem pequenininha, né? Quando a gente já ainda acabou de nascer, e aí a gente experimenta várias emoções ao longo da vida. Emoções como felicidade, tristeza, raiva, medo. E a gente, quando é pequeno, a gente não sabe nem o nome que tem isso, a gente só sente, a gente só fica com raiva. E aí, às vezes, a nossa mãe fica: o que que você tem? O que que você quer? O que que aconteceu? Você não sabe, você só tá com raiva. Ou você tá tão feliz e você não sabe que isso é felicidade, mas você tá alegre e você não consegue domar, controlar essas emoções. E às vezes, calma, fica quieto e você não consegue fazer isso. Né? A gente não tem, muitas vezes não consegue controlar por conta própria. E aí, esse desafio de controlar as nossas emoções, ela não acontece só quando a gente é criança. Ela às vezes, e muitas vezes, ela acontece também quando a gente está adulto. Todo ao longo da nossa vida. E aí, às vezes, adulto, a gente tem essas mesmas emoções e não consegue controlar. É um desafio para qualquer idade. E a gente não consegue fazer isso sem a ajuda de Deus. A gente pode aprender a controlar essas nossas emoções, né? E a emoção que, como eu disse, que a gente vai aprender hoje é a raiva. Sabe a raiva? Que às vezes a gente tá com tanta raiva que a gente quer soltar fogo pela boca como um dragão? Pois é. Às vezes é uma das emoções mais difíceis que a gente tem que domar. E a raiva, ela acontece quando a gente se sente prejudicado, quando a gente acha que alguma coisa não foi fair, quando a gente fica decepcionado, quando a gente é bullied for someone else, né? Alguém faz bullying com a gente. E se a gente não consegue lidar com a raiva, né, controlar essa raiva, a gente pode ter sérias consequências. Na história de hoje, em Êxodos, a gente vai ler sobre uma época de um povo que ele era escolhido de Deus, um povo que Deus amou, que Deus cuidava deles. E esse povo, o povo de Israel, ele ficou com raiva de Deus. Você acredita nisso? Pois é, e a gente vai ver que Deus nos ama até quando a gente fica bravo, quando a gente tá com raiva dele, né? Mas que por mais que a gente sinta raiva em alguns momentos, a gente nunca vai ter motivo para permanecer com raiva, né? Para que essa raiva fique no nosso coração, para gente que a gente sinta isso por muito tempo. Então vamos à nossa história de hoje. Como eu disse, ela está no livro de Êxodos 17, do verso 1 a 7. A história do povo de Israel, que ele ficou muito irado.
eles estavam agindo de maneira ingrata, sabe? Eles não eram thankful, né? Por Deus. E aí, Deus, eles eram escravos. Vocês lembram que a gente aprendeu? Esse povo de Israel, eles eram escravos no Egito, né? Slavers. E aí eles tinham que trabalhar pesado, e eles tinham que fazer tijolos, né? Carregar pedras pesadas para Faraó. E eles eram maltratados, eles apanhavam para trabalhar. E Deus foi lá e libertou ele dessa terra. E Deus estava levando eles para uma terra nova, onde Deus, que era tão boa, com muitos frutos, muita fartura, muita comida, onde eles seriam muito prósperos, que Deus chamava essa terra de terra que mana leite e mel, né? E ali seria um novo lar. Onde esse povo eles iam morar e não seriam mais escravos. E eles estavam a caminho dessa terra e eles eram livres, né? E eles tinham tantas bênçãos para contar, porque eles viram Deus abrir o mar vermelho, né? Eles viram milagres acontecendo no meio do caminho, que eu acho que eles não podiam, acho que a gente, quando a gente ouve essa história, a gente pensa assim: eles não tinham do que reclamar, do que chorar, do que lamentar, né? E aí, o que que aconteceu? Um belo dia, eles estavam caminhando pelo deserto, e aí eles foram lá para Moisés, ficava: ah, estamos com sede, ah, não tem água, ah, era melhor a gente ficar lá no Egito. Para que que Deus tirou a gente de lá do Egito? Para a gente morrer de sede aqui no deserto? Pois é, eu não consigo entender o que que eles estavam pensando. Você acha mesmo que um Deus que amava tanto eles, que salvou eles das mãos de Faraó, que era um rei muito mau, eles deixaram de ser escravos? Deus prometeu levar eles para uma terra maravilhosa onde eles iam morar. E eles estavam no caminho dessa terra. Acha mesmo que Deus ia deixar eles morrerem ali de sede? Que essa era a vontade de Deus? Pois é, Deus poderia ter ficado muito bravo com eles e ter castigado. Mas você sabe o que que Deus fez? Pois é, Moisés, que era o líder que conduzia aquele povo, ele orou a Deus e Deus mostrou, você sabe o quê? Mercy. Deus mostrou a misericórdia dele. Para quem não sabe, a gente chama de misericórdia de um favor imerecido. Você sabe quando é como se fosse um presente de Deus, né? Uma demonstração. É muitas vezes como os nossos pais fazem. Sabe aquela coisa que o seu pai, sua mãe ou seu pai chega de surpresa? Não é seu aniversário, não é Natal, não é nenhuma data especial. E ela simplesmente chega com um presente para você e você não arrumou seu quarto, não lavou a louça, não pôs a louça na dishwasher, e você fica assim: por que eu ganhei esse presente? Será que eu não mereci? Acho que eu não merecia, eu não estava merecendo, não. Pois é, essa é a misericórdia de Deus. É uma coisa que a gente não merece mesmo, mas ele ama tanto a gente, tanto, que mesmo assim ele nos dá, mesmo sem a gente merecer. E aquele povo que estava lá reclamando, falando: ah, eu quero água, ah, Deus não está cuidando de nós, ele vai deixar a gente morrer aqui no deserto. Então, Deus mostrou esse amor para eles e Deus abençoou eles de uma forma que eles nem podiam imaginar, né? E Deus deu água para eles. Você sabe da onde que Deus tirou água? Da pedra. Você já viu água saindo de pedra? Pois é. Deus tirou água da pedra para abençoá-los, né? De tanto amor, tanta misericórdia que Deus tinha com eles. E esse é o nosso Deus, que independe das nossas circunstâncias, se ele, sabe, mesmo que a gente esteja bravo, às vezes a gente pode ficar bravo com os nossos pais, às vezes a gente pode ficar bravo com um amigo, às vezes a gente pode ficar muito bravo com o irmão, sabe? Quando o irmão pega um brinquedo seu, quando o irmão quebra, mexe alguma coisa sua,
né? E aí você vai ficar bravo, mas aí você sabe o que que a gente pode fazer? A gente pode lembrar de quantas bênçãos a gente tem. Sabe que bênçãos são essas? A gente tem bênçãos da nossa família, uma bênção. A gente tem a bênção da nossa casa. A gente tem a bênção dos nossos brinquedos. A gente tem a bênção da nossa escola. A gente tem a bênção da nossa vida, da nossa saúde. Tudo isso é misericórdia de Deus. E a gente pode, nesses momentos que a gente está muito bravo, parar. E sabe, às vezes a gente fala assim: ah, conta até 10 para você ficar calmo, né? Aí você, um, dois. Às vezes até a mãe fala isso pra gente, né? Conta até 10, fica calmo. Aí você faz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Você sabia que a gente podia fazer diferente? A gente pode contar as bênçãos que Deus já nos deu. Cada coisa que Ele te deu, por menor que seja, para nesse momento e tenta se lembrar. Lembrar de cada coisa, lembrar do amor de Deus, de como Ele te ama. E aí eu quero ver se você vai conseguir continuar com a raiva dele. Pois é, se você lembrar da sua saúde, lembrar dos seus amigos, amigos que você ama, lembra da sua família, lembra do papai, lembra da mamãe, né? Lembra de tudo que você tem, sabe? Abre os olhinhos, olha ao seu redor, olha os seus brinquedos e pensa: uau, quanta coisa Deus já me deu, né? Por mais que isso agora não deu certo, isso eu não tenho. Agora eu sei que muita criança tá brava, tá irritada. Por quê? Porque tá em casa e não pode sair para brincar, porque não pode ver os amigos. Mas você pode lembrar que você tem saúde, você pode lembrar que você tem uma casa para você estar seguro, você pode lembrar que você tem o papai e a mamãe que te ama, você pode lembrar que você não está indo para a escola, mas você continua aprendendo em casa, você pode lembrar que você tem amigos maravilhosos, você tem internet que você pode se comunicar com eles, você tem o telefone para ligar para eles, né? E poder matar essa saudade, mesmo que de longe, né? E aí você pensa em tudo isso e fala: uau, acho que eu não preciso ficar com raiva, não é? Eu posso ficar meio frustrado, um pouquinho chateado, mas ficar, deixar essa raiva crescer no seu coraçãozinho, não precisa. Porque a gente pode lembrar de quanto Deus nos ama e Ele é misericordioso. E Deus, Ele quer mostrar a misericórdia deles a todos nós, até muitas vezes para as pessoas que prejudicam nós. Sabe aquele seu amigo que fez bullying uma vez com você, que te irritou, que fez aquela que fica teasing you, sabe? Fazendo aquelas brincadeiras que às vezes você não gosta e você fica com raiva, ou porque o seu irmão pegou alguma coisa sua, ou às vezes no videogame, quando a gente tá jogando videogame com o irmão ou com o amigo, e aí a gente morre no videogame, ou a pessoa que tá jogando faz a gente perder no jogo alguma coisa e a gente fica com raiva. Não, é só uma brincadeira, né? A bênção é você ter o seu amigo, você ter o seu irmão para brincar com você, é você ter o jogo, você ter esse momento de diversão. Então você não precisa ficar com raiva disso, você entendeu? Você pode lembrar de tudo que é bênção dentro disso, e aí essa raiva ela vai sumindo, ela vai sumindo, vai sumindo, até que ela desapareça. E aí você vai saber que Deus te ama mesmo quando você tá com raiva. Você vai lembrar da misericórdia dele. Você tem um cachorrinho, um gato, um pet qualquer? Você já tentou adestrar ele, né? Ensinar ele a fazer xixi no pee pad,
ensinar o gatinho a fazer xixi na areia dele, ensinar ele a não subir nas coisas porque a sua mãe vai ficar brava, ensinar ele a não subir na mesa, não sei, qualquer coisa, ensinar ele a não fugir. Você sabe como é difícil ensinar o seu animalzinho, não é? E aí, às vezes, você tem que falar uma vez, duas vezes, três vezes e não adianta. Você tem que insistir, insistir. E aí, às vezes, esse bichinho ele fica bravo porque você não quer deixar ele fazer o que ele quer. E aí, a gente usa o leash, a coleirinha dele, né? Esse aqui é o meu animalzinho, o meu Ted. E aí, quando ele tá bravo, que ele quer fugir, ele não quer me obedecer, aí eu puxo a coleira assim, aí ele para. Não é assim que acontece com um filhotinho? Aí ele para e obedece, né? Fica quietinho. Mas é uma pena, porque a gente não tem uma coleira para nossa raiva quando a gente está com raiva. A gente não tem uma coleira para pôr, né? Um leash e puxar. E aí, parei. Mas você sabe o que que a gente tem que a gente pode usar também? A palavra de Deus. Pois é, através das histórias que você aprende, da Bíblia que a gente lê, das músicas que a gente canta para Deus. Pois é, a gente pode lembrar de tudo isso no momento da raiva, né? Lembrar dos versos que toda aula a gente tenta memorizar, e aí a gente vai lembrar o quanto Deus nos ama. E isso vai nos ajudar a fazer com que essa raiva, ela fique tão pequenininha, pequenininha, até que ela desapareça. Porque cada verso, cada história é cheia do amor de Deus, né? É cheia das bênçãos de Deus. E aí a gente fica assim, uau! Por que eu tô com raiva? Não preciso ficar com raiva. E aí essa raiva, ela simplesmente some. Não é mesmo? É assim que acontece. Então, a gente tem que exercitar. Da mesma forma que a gente tem que insistir para treinar um filhotinho, ensinar o nosso cachorrinho, o nosso gatinho, até que ele seja bem treinado a obedecer, a gente pode treinar o nosso dragão interior. Quem que é esse dragão? É a nossa raiva, né? A gente pode exercitar, treinar a nossa raiva para que ela seja domada, controlada e que ela não nos domine mais, que ela não seja mais forte que a gente e que a gente não sofra com isso, não é mesmo? Então, era essa história que eu queria, né? Essa era a lição de hoje, que a gente pudesse aprender sobre como treinar a nossa raiva, assim como a gente pode treinar um pet. Como o Haika pode treinar o seu dragão, a gente vai treinar assim a nossa raiva para que ela não seja maior do que a gente, né? E para que, ainda que a gente sinta raiva em algum momento, ela não fique no nosso coração. Vamos orar juntos? Querido Deus, muito obrigada por nos amar, por nos mostrar a sua misericórdia. Todos os dias a gente pode contar quantas coisas maravilhosas o Senhor fez e continua fazendo nas nossas vidas. Ajude-nos a controlar a nossa raiva. Em nome de Jesus, amém. Amém, crianças! Muito bom estar com vocês, né? Espero que vocês tenham gostado da história de hoje. E hoje a gente vai fazer um craft para a gente poder lembrar, né? Como é que a gente pode controlar as nossas emoções? Sabe o que que a gente vai fazer? Eu quero que vocês façam um desenho de um dragão. Um dragão bem feroz. E aí, o dragão ele faz o quê? Ele solta fogo, não é? O dragão solta fogo pela boca. E aí você vai colocar no fogo da boca dele papeizinhos coloridos, craft paper. E aí, nesses papeizinhos coloridos, você vai escrever, sabe o quê? Coisas que você é grato,
que Deus mostrou o amor dele por você. Por exemplo, você pode escrever num pedacinho de papel, né? Como se fosse saindo fogo da boca do dragão. Você pode escrever amor, você pode escrever família, você pode escrever o seu videogame, você pode escrever o nome de um amigo, né? De um monte de coisas que você é grata porque Deus tem sido muito bom, porque Ele tem demonstrado o seu amor por você todos os dias. Então a gente fica aqui na nossa aula de hoje. Eu espero que a gente se encontre a semana que vem para mais uma aula em nome de Jesus. Fique com Deus e até a próxima semana. Bye!